Com certeza, a toxina botulínica ajuda no tratamento do bruxismo, tá? Ela, por ser uma neurotoxina, quando aplicada na musculatura da mandíbula, ela vai promover um relaxamento dessa musculatura. O Botox, aliado a outras terapias como laser terapia, fisioterapia e placa miorrelaxante, vão promover o tratamento para o bruxismo, que não tem cura, mas tem tratamento.